Precisa vir fora cagar. Não, já tá de boa. Na moto, mãe. Na hora que você acelerar. Lá de baixo. Saudações. E aí? Tudo bem? Bom, e você? Você tá bom? E aí, menino? Passarinho só não voa porque é criado na mão. Hã? Tem nem perigo. Olha aí, ó. Ô, louco, rapaz.
aí. Beleza? Ah, já cansei de subir 12, rapaz. Para. Ó, se fizer chifrinho, vai apanhar, hein?